pelo lado esquerdo. E atenção com o vão entre o trem e a plataforma. Exit on the left. Find the gap. Fechamento das portas. Thank you.
autorizado a reter qualquer tipo de mercadoria comercializada ilegalmente dentro dos trens e estações. Não colabore com esta prática. Obrigado. Atenção para o fechamento das portas. Coloque a sua vida em risco.
É você, amigo, pra dançar? Não? Eu sou a gente da sugestão. Atenção, o barulho da porta. Tá postando de ver, hein? Dá um tapinha, separado dele, é uma menina que não gosta.
estação, next stop em Amor. Desembarque pelo lado direito. Atenção com o vão entre o trem e a plataforma. Exit on the right. Obrigada.